Olá, Baldini, tudo bom? Olá, tudo bem? Como vai? Espera, Tudo ótimo, está me ouvindo bem? sim, perfeito. Vou colocar só um pouco mais. Vou colocar um pouco melhor isso. Pronto, melhor assim. Perfeito. Maravilha, aí como está? Tudo bem em São Paulo? Muito frio? Frio. Frio, esfriou, esse final de semana esfriou e agora está bem friozinho, 11, 12 graus. E aí, Já dá como para está? pôr uma manga comprida. Já dá É, para pôr uma manga comprida, né? Aqui também, pouco exatamente. frio, mas a gente sabe que vai piorar ao longo dos meses aí. O frio vai Exatamente. aumentar, a gente sabe. Mas que bom, fico feliz que tenha aceitado o nosso convite para conversar sobre esse assunto, né? Muito, muito legal. Acho que muitos músicos já leram esse livro e sempre pertinente, né? Os temas que ele aborda. A gente Ah, sabe que aqui. ele. É, exatamente. É lindo, né? Esse livro é uma preciosidade, né? Um tesouro para nós. Sem dúvida. Né? E são temas. Ele escreveu esse livro muito, muito preocupado mais com a questão da música antiga, né? Com a música barroca, mas na verdade os temas que ele aborda têm muito a ver com todos os estilos de música, com toda a nossa realidade de músicos de orquestra, de músicos que trabalham com música clássica em geral, né? Não só da música barroca. Embora Sem ele dúvida. tenha se aprofundado mais nessa questão, né? Eu me lembro que quando eu li esse livro a primeira vez em 2005, eu fiquei muito tocado, mexeu muito comigo, e eu queria conversar com todo mundo a respeito desses assuntos. Porque mexe muito com a nossa realidade, né? Então, eu Totalmente, queria até te totalmente. perguntar sobre como foi a tua experiência, né? Primeira vez que tu leu esse livro, como foi para ti, o que que tu achou, como é que foi? Olha, esse livro, eu conheci esse livro estranho, porque na Itália já lia muito, mas na Itália eu não tinha lido esse livro. Por alguma razão não conheci esse livro quando morava lá. Eu conheci esse livro já aqui no Brasil e na tradução portuguesa. É um dos poucos livros sobre música traduzidos em português, infelizmente, Sim, mas. sim. Mas eu conheci esse livro, foi impactante, muito impactante, tanto que esse livro me acompanha desde 2005, 2006, quando conheci. Olha, vou mostrar uma coisa meio feia, mas olha o estado das páginas. Sabe por Sim. quê? Esse livro acompanhou várias viagens minhas, entre as quais uma viagem para Buenos Aires. Eu tocava lá no Colón em alguma ocasião, e voltando, uma garrafa de vinho dentro da mala quebrou e sujou um monte de roupa, de livros. Esse livro ficou marcado para sempre. Marcado para sempre. Então, esse livro realmente me acompanhou em muitas viagens, muitos concertos, porque é um daqueles livros que, quando você volta a ler, você sempre descobre novos detalhes, novos ou descobre novos detalhes no que está escrito, ou o que está escrito abre novas portas na tua cabeça e Sim. você estimula o pensamento, estimula a criatividade, é fantástico. Essa é uma característica dos grandes sábios, né? Sem A dúvida. gente alguns textos a gente lê uma vez e está entendido, né? Sim. Agora esses grandes autores têm essa característica. Cada vez que a gente lê, a gente vai adentrando mais ao conhecimento deles, né? Tirando outras camadas, né? Dessa sabedoria que eles nos Exatamente. passam. Né? É por isso que eu gosto de levá-lo nas viagens, porque cada vez é diferente. Cada vez que eu leio é diferente. É sempre igual, mas é cada vez diferente. Sim. Tem uma passagem mais um capítulo mais para frente, né, que ele fala, acho que está falando sobre articulação, e ele fala de uma viagem que Mozart fez para Mannheim, se eu não me engano,
E ele escreve uma carta para o pai dele dizendo que ele estava muito indignado com os músicos de Mannheim, que eram, aliás, excelentes músicos, né? Sim. Mas que eles tinham a tradição de tocar só o que estava escrito na partitura. É. Que era de praxe que os músicos dessem a sua contribuição do ponto de vista de novas articulações, etc., até como uma forma de contribuir, né? E claro. Isso, de certa forma, nos ajuda a revelar a nossa forma de tratar com essa questão do conhecimento, de como nos relacionamos com a partitura, com o manuscrito, uhum. com o original, né? A gente fica muito uhum. apegado a alguns preconceitos, às vezes, né? E esse tipo de texto nos rompe as nossas barreiras, nossos preconceitos com o entendimento do texto, né? Que uhum. às vezes a gente está muito acostumado com essa educação musical que herdamos do conservatório, né? Pós-Revolução Francesa. Que é totalmente uma outra visão de aproximação do texto. Né? Totalmente. E a gente deveria, todo mundo deveria, acho, ler esse livro, não apenas esse livro, mas assim, saber como que os músicos se relacionavam com a música antes da Revolução Francesa. Né? Era outra claro. Realidade. Né? Completamente outra realidade. Eu li hoje mesmo, mais para frente, um outro capítulo, onde tem uma citação do método do Leopold Mozart, outro método que se conhece muito pouco, se conhece pelo nome, sabe-se que Leopold Mozart, o pai do Mozart, escreveu esse método, mas é muito pouco conhecido, tanto é que ainda não está traduzido em português. Está traduzido e vai ser lançado. Eu conheço a pessoa, uma professora da UFRN, Rio Grande do Norte, que está, não? Bom, uma professora de uma das universidades do Nordeste, Lilian Pereira, que fez Sim. a tradução, está lançando esse livro finalmente em português. Mas ótimo, mesmo assim, ótimo. É muito pouco conhecido. Sim, sim. Ah, ele é uma pedra fundamental, né? É uma pedra fundamental na literatura do violino moderno. Sim. Sem dúvida, não dá para a gente não conhecer um material desses, né? Uhum. Mas enfim, o texto, esse primeiro capítulo do livro, né, que é o que a gente aborda, A Música em Nossas Vidas, eu escolhi ele porque ele é muito abrangente, né? A um público, Sim. não apenas um público de músicos, mas a um público que é interessado em música em geral, né? Em arte, cultura. Então ele é um texto muito... que pode interessar, né, a um público muito, muito maior, digamos assim. Ele começa falando... Sim. Exatamente. Ele começa falando sobre qual era o papel da música nas pessoas, para as pessoas, para a nossa cultura ocidental, vamos dizer assim, antes da Revolução Francesa. E é muito, eu diria assim, que é muito difícil da gente entender o que era uhum. isso, porque nós temos uma forma de vivenciar a música, de nos relacionarmos com ela, e é muito difícil entender o que, que é uma outra forma disso que ele está falando, né? Como que é a música fazer parte da sua vida, né? Da nossa vida. Uhum, uhum. E ele diz que hoje não é assim. Como que a música não faz parte da nossa vida? Ele está se referindo a uma época onde essencialmente a música era uma forma de expressão, né? Que falava a língua do indizível, daquilo que é indizível, daquilo que nós podemos expressar, mas que não é explicável com palavras, né, ou de uma forma não, só pode ser expressado de uma forma metafísica, né, não pode ser racionalizada, e só a música poderia expressar isso, né, uhum. no contexto do hoje, né, do contexto da cultura que vivemos no presente. E essa realidade de que nós hoje temos de voltar ao passado para vivenciar algo que não temos nos dias de hoje é uma coisa muito recente na história da humanidade, né? Então ele fala que nós temos então a possibilidade de escutar música ininterruptamente, diariamente, e eu agregaria música de tantas épocas, de todos os estilos, de todas as culturas do mundo todo, a qualquer momento. Isso é uma coisa que, de certa forma,
pode levar à banalização da audição musical. A gente muitas vezes escuta tanta música o tempo todo, mas fica é só uma música de fundo, né? Ou às vezes, assim, colocamos uma música para escutar, mas é enquanto fazemos outra coisa. E aquele ato sagrado de reservarmos a nós mesmos, tanto para colocar uma música no fone e dizer assim, agora eu vou escutar só isso, vou me concentrar nessa música, ou eu vou a um concerto para escutar uma orquestra, né, e vou me reservar esse momento como algo que eu estou dando de presente para mim mesmo. Isso, de certa forma, tem sido talvez banalizado ou tem se tornado algo raro, né, pela tal facilidade que nós temos do acesso à música. Como é que tu enxerga isso? Se tu tem alguma preocupação com relação a isso, né? Olha, é um mundo completamente diferente, obviamente. É uma maneira de enxergar a música e a arte profundamente diferente. E eu acho que isso é um pouco a base também. É a base do fato que hoje em dia se considera tão. Os políticos e todas as instituições e o pensamento que reina no sentido comum desvaloriza tanto o significado da arte, a importância da arte na sociedade. Por quê? Porque é sempre essa confusão que se faz entre arte e entretenimento. E para mim isso é fundamental. Na época pré-Revolução Francesa, a música podia até ser também entretenimento, mas era muito claro quando a música era entretenimento e quando a música era arte. A arte no sentido mais profundo. Para ir muito atrás, vamos pegar até uma época que hoje em dia não conhecemos muito do ponto de vista musical, porque conhecemos muito mais os antigos gregos pela filosofia, pelos grandes figuras de filósofo. Mas na antiga Grécia, eles tinham até nomes para determinar diferentes músicas em relação ao que elas suscitavam no espírito humano. Tinha música diastáltica, sistáltica e zicástica. Isso em italiano, não sei como seria em português, mas era um desses três tipos, era uma música que estimulava a ação. Que era uma música empolgante e que estimulava no ser humano alguma ação. E tinha um outro tipo de música, era mais reflexiva, que estimulava assim, a autoanálise, a reflexão, a introspecção. E depois tinha uma música que equilibrava o espírito humano. Enfim, estava muito claro já com isso, já com o fato deles colocarem caracterizar a música em relação ao que ela suscitava nas pessoas, já podemos ver um pouquinho aquilo que no barroco depois será a teoria dos afetos, não? Sim. Ou seja, a música influi diretamente e sem passar necessariamente pelo cérebro. Sim. Sem passar necessariamente pela razão, chega diretamente a influir no ser humano. E essa é a arte. Essa é a arte. Não que não faça pensar, porque uma vez que a música te penetra e se incorpora no teu ser, dessa forma direta, é óbvio que isso depois faz funcionar também todas as outras funções humanas, razão, o cérebro começa a pensar. Mas Sim. é isso que para mim é fundamental. A música faz pensar, mas não é refém do pensamento. Não é refém da razão.
Não é que tem que passar pela razão de qualquer forma. Hoje em dia é completamente diferente. Infelizmente, hoje em dia está tudo tão poluído. E a música também está muito mais como diz o Arnon Kur, está muito mais presente na nossa vida, de várias formas. Porém, a capacidade de escutá-la de verdade é cada vez menor. Porque está ao nosso redor, música de fundo, nos elevadores, nos restaurantes, aqui, ali. Mas, na verdade, nós não escutamos música. E isso está à base também da nossa incapacidade, cada vez mais pronunciada, de diferenciar o que é bom do que não é bom. É aceitar tudo como se fosse algo que é tudo horizontal, tudo tem o mesmo valor, o mesmo peso. Exatamente. É, sim. Eu me lembro de uma experiência que eu tive logo que eu comecei a estudar violino, lá nos 12, 13 anos, né? Uhum. E eu escutei o concerto para a noite de Natal de Corelli pela primeira vez, na época ainda com LPs, né? E eu fiquei tão, tão impactado com aquilo, é difícil descrever, né? Quando a gente tem tocado tão profundamente com uma música dessas, eu visualizava como se eu tivesse fora desse mundo real, é como se eu tivesse vendo anjos, não sei, é como se eu tivesse me transportado para uma outra dimensão. E eu simplesmente queria viver naquela dimensão a maior quantidade de tempo possível. Então eu repetia aquela. Voltava e escutei a tarde inteira aquele concerto, aquela peça. E isso ele fala também. Ele fala que hoje nós temos essa necessidade de também, né, de escutar muitas vezes, várias vezes aquilo que a gente gosta e, tipo, tudo bem, né? Mas que na época. Não era essa a prática. Tem duas coisas aí, né? A chance que tu tinha de escutar um concerto era uma só. Então tu vai lá para assistir uma orquestra, vamos dizer que a gente tinha a chance de escutar um Vivaldi tocando, né? Então tu tinha aquela chance, tu ia assistir, sei lá, quando que tu ia poder escutar uma orquestra de novo na tua vida? Sei lá, talvez só no mês que vem. Então, assim, o grau de atenção que nós colocamos, porque aquela chance é única, né? Mas olha, você está falando. Desculpa, uma pequena parêntese. Isso que você está falando pode exemplificar e pode fazer entender muito bem como esse fato que o concerto era uma ocasião única, como esse fato agia nas mentes, seja do compositor, que compunha sabendo que tinha que imediatamente impactar de alguma maneira as pessoas, criar um impacto nas pessoas que iriam assistir o concerto, e seja no público. Porque o público que vá a um concerto sabendo que depois pode ir para casa e abrir o YouTube lá e digitar o nome da obra, escutar 40 versões, vai no concerto com outro preparo, outra abordagem. Sim. Uma pessoa que sabe que é um momento único já vai para o concerto com outro tipo de preparo e com outro tipo de empenho, diria. Sim. Com certeza. E esse grau de. A gente fala também de um grau de aprofundamento, de profundidade na relação com a música, que a gente talvez não conheça mais. Né? Eu me lembro desses momentos que eu tive. A Pequena Serenata de Mozart, né, que para nós é uma música tão tocada. Tão... Sim. Mas a primeira vez que eu ouvi, eu fiquei tão impactado que eu também fiquei escutando a tarde inteira. Sim. Eu tinha lá meus 11, 12 anos, e foi a peça que me conduziu a querer tocar violino. Eu queria fazer aquilo.
né? Alguma coisa me impulsionava a fazer aquilo, né? E não só queria fazer aquilo, como mais tarde eu dizia para mim mesmo, olha, as pessoas precisam escutar isso, tipo, isso é tão importante, isso me impactou tanto, eu quero que as pessoas se impactem com isso. E aquilo me instigava naturalmente a mim mesmo a querer ser melhor, né? Isso vai ao encontro do que tu falaste antes, eu acho, que a música ela não passa por um processo racional, ela vai direto, né, à emoção, e talvez por um processo intuitivo, e depois ela gera um processo reflexivo. Agora, imagina que uma música como essa de Mozart, né, ou Corelli, ou tantos outros, né, poderia instigar alguém a querer ser uma pessoa pior, uma pessoa mais má, ou querer, né, a única coisa que eu pensava depois que eu escutava o concerto para a Noite de Natal era que eu precisava ser uma pessoa muito melhor. E eu realmente sentia essa necessidade. Olha, eu não posso mais fazer as cagadas que eu faço. Sabe? E então é como se houvesse um estado de consciência moral, né? Porque a gente está falando aqui de ser pessoas melhores, ser pessoas boas, não cometer mal aos outros, né? A gente pode. Mas é como se houvesse um estado de consciência, ou vibratório, seja lá como for, que a música consegue fazer vibrar, né? Numa mesma frequência e desperta aquele grau de profundidade no teu ser e vai ativando, né, esse estado de consciência nas pessoas. Então talvez essa importância, né, que a gente, digamos, está perdendo, né, de relação com a... E daí talvez venha o próximo tópico, né, do livro, né, que ele fala de que nós não damos mais talvez o devido valor que essa experiência tem, né? Então, ele fala que muitas vezes hoje nós damos um excessivo valor a coisas tecnológicas, como um celular, ele fala de um avião, né? Então, por exemplo, hoje muitas pessoas poderiam dar muito mais valor a um celular do que a um bom violino, né? Sim, sem saber o preço de cada um, claro, mas assim, porque um celular é uma coisa muito mais útil, né, entre aspas, do que um violino. Só que um violino nas mãos de um bom músico, claro, né, ele tem a possibilidade de causar esse tipo de experiência a qual eu estava te comentando, né? Só que esse tipo de experiência tão elevada, ela não é reconhecida pela grande maioria, mas por uma grande quantidade de pessoas, né, como algo tão valoroso como as possibilidades de conexão de um celular, por exemplo. Mas porque para reconhecer tudo aquilo que a arte em geral pode dar, precisa de um certo empenho. E para reconhecer o valor e a utilidade de um celular, não precisa de empenho nenhum. Sim. Os celulares de hoje são intuitivos. Você não precisa nem mais... Olha, eu lembro quando eu era adolescente e comprava um aparelho... fita cassete para gravar da rádio, os programas de música e tudo mais. Eram coisas meio complicadas. A primeira coisa que você fazia era ler as instruções. Hoje nem isso. Nem isso, porque a tecnologia facilitou tanto as coisas que você pega um celular, quem vai ler as instruções? E já tudo pronto. E essa facilitação, que é boa de algum ponto, se você olha as coisas de um ponto de vista puramente tecnológico e puramente utilitarístico, é claro que é boa, é claro que é uma coisa positiva fazer com que minha mãe e minha avó consigam usar um celular que provavelmente 20, 30 anos atrás não poderiam, não saberiam nem por onde pegá-lo na mão. Mas se você não toma cuidado, isso acaba criando uma situação de uma necessidade de conforto e de facilitação em tudo na vida. E tudo bem, até que estamos falando, por exemplo, de números de telefone. Quando eu era criança, eu lembrava alguns números de telefone. Você lembrava o número de casa, você lembrava o número da avó, você lembrava
4, 5, 6 números telefônicos importantes você tinha de cabeça. Hoje em dia ninguém Sim. lembra um número de telefone. Nem da namorada, nem da esposa. Sim. Porque é tudo tão fácil, você aperta um botão e está lá. Então, até que fica nisso, não parece grave. Mas quando isso começa a afetar capacidade da mente e do ser de se concentrar para viver uma experiência paralela, porque entrar numa obra de arte, seja ela uma sinfonia, um concerto, seja ela olhar uma pintura, assistir uma peça teatral, significa realmente entrar num universo paralelo, atemporal, porque não existe o tempo, a dimensão de tempo não existe mais numa obra de arte. É uma experiência sagrada, né? Sagrada, tanto que você, muitas vezes, você, quando uma interpretação é realmente profunda, você começa a ouvir uma interpretação, chega no final da peça e você não tem a sensação que tenham passado 30 minutos, sem uma sinfonia, 35 minutos. Você queria mais, muitas vezes, não? E outras vezes, menos. Outras vezes, você fala, oh, finalmente. E aí está. Aí está a grande interpretação que consegue criar essa sensação de mundo paralelo, essa experiência metafísica, e uma interpretação superficial que deixa você no chão, deixa você na sala de concerto onde você está e não te transporta para lugar nenhum. Sim. Digamos que esse esforço, né, que tu mencionas, acho que nós, né, a nossa geração, de certa forma, ainda teve a sorte de poder vivenciar um pouco essa necessidade desse esforço de concentração. Não só na experiência artística, né, mas em tudo na vida, né, tudo precisa de um esforço de atenção, de concentração e de mergulho mental e intelectual, né, a própria leitura, a tradição de ler histórias para a criança antes dela dormir, né, isso gera um outro grau de atenção. Que hoje em dia, com o celular, com os eletrônicos, a gente vai perdendo, e isso é muito triste o que está acontecendo, né, infelizmente. Por um lado, nós temos portas tão abertas, tantas possibilidades se abrindo, mas, ao mesmo tempo, as nossas próprias faculdades intelectuais, do ponto de vista de atenção e de mergulho nas experiências, né, de uma forma mais profunda, estão se perdendo, de certa forma, né? E é que de alguma forma a gente poderia... O equilíbrio deveria ser buscado sempre nessas coisas. Porque eu não sou, seria um hipócrita se falasse que sou contra a tecnologia, contra esse... Claro. Aliás, estamos fazendo uma live pelo Instagram com uma tecnologia que nos dá essa oportunidade. E eu sou, também como músico, todo mundo sabe... Eu uso muito as redes sociais, as mídias, mas o ponto não é esse, não é aproveitar disso ou não aproveitar disso. O ponto é encontrar aquele equilíbrio com o bom senso, o bom velho bom senso, que é muito em desuso hoje, mas que para mim continua sendo uma das capacidades do ser humano mais importantes para estabelecer alguns parâmetros e alguns realmente botar na balança. Olha, para isso é bom, para isso é melhor não, para isso é melhor continuar contar história às crianças em vez de dar o iPad até quando elas adormecem, né? Não, critérios. Sim. Não passa de uma ferramenta, né? Porque se nós soubermos entender que tudo isso é uma ótima, excelente ferramenta, ela deveria ser usada com ótimos critérios e não que nós deixemos que elas nos usem, né? É mais ou menos isso. A gente se torna refém de uma ferramenta
que nos apresenta mil e uma possibilidades sem critério nenhum, e nós somos submergidos, né, nesse mundo de possibilidades, uhum, sem critério nenhum, né? E é mais ou menos, uhum, me faz lembrar também um pouco esse próprio próximo ponto que ele aborda no texto, né? Estava falando de que tudo é igual hoje em dia, tudo pode ser, tudo é possível, tudo pode ser bom, pode ser ruim, o belo e o não belo, o belo e o feio é uma questão de relativa, né? Só que a gente sabe também que nem tudo é tão relativo assim, né? O Harnoncourt, ele fala no texto dele que nós hoje utilizamos a gente se volta para a música do passado, né? Está falando do fenômeno que a música antiga provocou no século XX, tem ainda provocado, né? De nós procurarmos a música antiga como uma forma de tentar encontrar algo que a música do nosso presente não nos proporciona, né? Que é essa experiência de maior profundidade com o belo, né? Com a beleza, uma experiência de né? Metafísica, né? De apreciação, uhum, da arte que com a música do nosso presente não nos proporciona. Ele fala que, de alguma forma, isso é compreensível, porque se a música, assim como outras formas de arte, elas são a expressão espiritual do seu tempo, né? A gente estaria, então, entrando em contato com nós mesmos e estamos nos olhando no espelho e não gostando daquilo que vemos. Quando, uhum, quando escutamos a música do nosso presente e não gostamos, nossa alma, vamos dizer assim, ela não quer ver aquilo, porque aquilo é feio, aquilo não é belo, aquilo choca, a gente vai procurar no passado aquilo que nós estamos procurando, né? E eu acho, assim, de certa forma faz sentido. Por outro lado, também acho que esse passado, vamos dizer assim, que essa música tem aí 200 a 300 anos, né, falando de música barroca e clássica, uhum, talvez não seja tão passado assim. Porque se de alguma forma a nossa consciência nos conecta a ela como algo, digamos assim, de certa forma atemporal, nós reconhecemos aquilo como algo que vibra em nós, como algo pertencente ao nosso hoje, né, ao nosso presente, talvez não seja tão passado assim, por um lado, mas ele não deixa de ter razão no que ele tá dizendo, eu acho, quando a música do nosso presente, de fato, nos reflete um pouco daquilo que nós estamos vivendo do ponto de vista coletivo, né? A nossa sociedade, do ponto de vista coletivo, tem produzido, vamos dizer assim, né? Não sei se existe um cara do nível de um Mozart ou de um Beethoven hoje, né, fazendo música, não sei. Me arrisco a dizer que não. Agora eu prefiro dizer que não sei. Eu, nesse sentido, sobre isso, sim, concordo sobre algumas das colocações, mas eu tenho uma outra visão. Não que discordo, mas tenho uma outra visão. Em que sentido? Eu acho que, sim, a música do nosso tempo é espelho, justamente, do nosso tempo. Mas, em vez de defini-la feia, como nosso tempo, eu definiria de outra forma. Eu acho que estamos tão bombardeados por todo lado, de informações e de uma montanha de música de todos os tipos, de todos os estilos, de todas as tendências, música que se espelha no passado, música experimental, música que crossover com o popular, etc. Que temos um pouco de tudo. E enquanto na música do passado a seleção já foi feita, uhum, porque a música do passado, sendo música de 250, 300 anos atrás, naturalmente, todo esse tempo já se preocupou de fazer uma seleção.
E nós, hoje, as músicas que nos falam hoje são as grandes, as obras-primas que justamente resistiram aos séculos, resistiram a todos os estilos, passaram pelo classicismo, pelo romantismo, pelo século XX e chegaram até hoje. Se chegaram até hoje é porque foi feita naturalmente, pelo tempo, uma seleção do que tinha de melhor, não? Hoje em dia, se a gente olha ao redor na música do nosso tempo, eu acho que tem muita coisa boa, muita coisa boa. Só acho que tem um pouco de preguiça, aquele mesmo conforto que estávamos falando dos músicos que querem ter tudo fácil hoje em dia, que é tudo facilitado, etc. Faz sim que não exista uma real vontade, curiosidade, compromisso em analisar, escutar, escolher músicas do nosso tempo que possam ser impactantes. Eu conheço muitas músicas do nosso tempo que são extraordinárias. Por exemplo, faço o primeiro exemplo que vem na minha cabeça. Tocamos na temporada passada, na temporada da USESP, uma das últimas obras de Arvo Pärt, que foi, acho que chamava o Canto do Último Cisne, que é uma música extraordinária para os povos nórdicos do norte da Europa. O Canto do Último Cisne é simbólico, porque antes da chegada do inverno, os cisnes vão embora, vão para as regiões mais quentes. Então, o Canto do Último Cisne, nas regiões, na Finlândia, por exemplo, onde na Letônia, acho que Arvo Pärt mora, simboliza o fim da época quente e a chegada do inverno. É uma obra extraordinária, de uma profundidade incrível. Recentemente toquei muitas obras, inclusive de jovens, só que as obras boas contemporâneas são prejudicadas pelo fato que falávamos antes, que hoje em dia temos tudo de tudo, de todo um pouco. Somos bombardeados diariamente com música que vai da como chama aquele gênio? Michel Teló. Vai desde Michel Teló. Poderia ser pior. Poderia ser pior. Sempre pode ser. Isso é uma regra que aprendi com a experiência. Sim. Mas sim, que vai de Michel Teló ou pior, até o Arvo Pärt. E nós temos essa, e dentro, temos esse espectro, e tem de tudo. Só que muitos músicos não têm paciência, não têm vontade de ficar pesquisando e de escolher. E, assim, o público que é assinante, por exemplo, de uma temporada de concertos, e que escuta música contemporânea, escuta música de todo tipo, escuta alguma coisa boa, alguma coisa razoável, alguma coisa horrível e alguma coisa vergonhosa. E porque os músicos não têm hoje aquele mesmo papel que tinham naquela época, que já os músicos lá na época, lá atrás, faziam uma seleção. Faziam uma seleção de... E hoje em dia, ninguém faz mais uma seleção. Sim. Parece que a percepção que eu tenho com relação a tudo isso e o que o próprio Harman Kurt fala também sobre essa relação com a música do passado é que ele diz que antes da Revolução Francesa a relação que as pessoas tinham com a música do passado era de respeito, né, e de aprender o melhor da sua linguagem, mas, e sobretudo a partir do século XX, parece que existe, não por todas as pessoas, por todos os artistas, é claro que não, mas existe uma certa rebeldia, às vezes,
de querer romper com o passado, de querer ser rebelde, de querer tipo, romper com tudo que existe antes e fazer algo diferente só porque é diferente. Ou seja, o critério não é fazer algo bom, algo que eu considero nobre para as pessoas. O critério é romper com o passado, como se tu tivesse uma raiva do que já existia, né? E tu precisa acabar colocando qualquer coisa no lugar, né? Isso é uma das coisas, né? E a outra coisa eu também percebo é um certo excesso de personalismo, né? Eu conheço boa parte da obra de Arvopart e não conheço essa peça que tu mencionaste, até quero conhecer, mas eu vejo nele uma genuína necessidade de expressar algo belo, da forma que ele enxerga, né? E relacionado a algum significado importante. Aí tu mencionaste que ele fala do final do verão, da passagem para o inverno, né? Como aquilo deve estar tão relacionado com a cultura dos povos nórdicos, né? E aquilo deve ressoar na vida deles como algo muito de um significado muito profundo. Agora eu vejo grande parte dos compositores atuais, e alguns muito talentosos, inclusive do ponto de vista técnico, né? Mas que também tem uma necessidade muito grande de colocar a sua marca, a necessidade maior é de colocar o seu toque na sua obra, como se isso fosse superior à necessidade de criar algo interessante, belo, nobre, no sentido de querer produzir algo bom para a humanidade. Ou seja, a necessidade de aparecer o seu nome, a sua cara, é anterior ou é superior a necessidade da qualidade do que se está produzindo, né? Eu Mas vejo um pouco essas duas coisas. isso é um drama da época contemporânea. Só uma parêntese, o querido André Munari corrigiu justamente, Arvopärt mora na Estônia. Eu falei Ah, sim. Lituânia, não é Lituânia, é Estônia, é Tallinn. Tallinn, Sim. capital da Estônia, é lá que Sim. mora Arvopärt, me confundi. Ah, o meu parou de rodar aqui, por isso eu não vi o. Agora eu vi. Tá bom. Mas esse é um drama da sociedade. Eu estava falando outro dia com um querido amigo, é um grande compositor contemporâneo, André Memari, e ele estava justamente me falando da dificuldade que ele tem de se posicionar no mundo musical de hoje, porque hoje em dia tudo tem que ser categorizado, não? Sim. Então, se você é músico erudito, você é músico erudito. Se você é músico popular, você é músico popular. Um músico como André Memari, que é tudo Sim. isso, porque ele é Sim. um grande músico popular, um grande improvisador e faz composições clássicas, eruditas extraordinárias, como essa que eu sei que você conhece, inspirado Sim. Ballo, inspirado em Monteverdi, Sim. pequena célula de Monteverdi. E ele estava me Sim. falando que muitos músicos populares, muitos como se diz, do mundo popular, criticam ele por não ser suficientemente popular. Muitos eruditos criticam ele porque ele não é suficientemente erudito. E isso é exatamente aquilo que você estava falando. Hoje em Sim, dia sim. precisamos estar categorizados dentro de uma caixinha. Sim. E se produzimos algo que não pode ser colocado numa caixinha com a Sim. etiqueta música erudita, aí complica, porque não somos reconhecidos. É um fanatismo, né? Uma forma de fanatismo, essa Sim, necessidade de enquadrar, né? Rotular tudo. Algo que totalmente. já existe, né? Tipo, e uma limitação enorme, né? De certa forma, nos impede até de apreciar melhor as coisas, de compreender as coisas pelo que elas são. Imagina se, pô, um pouco disso foi o que sofreu Astor Piazzolla, né? Imagina um cara que é Exatamente. um gênio da história da música, passou exatamente por isso, né? Foi muito criticado por todos, e hoje a gente toca ele como reconhece a música dele como um dos maiores gênios do século XX, né? Graças Certamente.
graças a Deus que ele não se importou com essas críticas, sim, que chegavam, seja do mundo do tango, seja do mundo erudito, não se importou, continuou a fazer a música que ele estava fazendo e pronto. Villa-Lobos também, aqui, um pouco bastante parecido também. Sim. Bom, na época dos nossos grandes clássicos, não existia diferença entre música popular e música clássica, música erudita. Exatamente. Esse termo é muito posterior e muito recente na nossa história, né? Quem faz essa distinção somos nós, né? Sim. Exatamente. Né? Mas falando em tudo isso, o Hardencourt fala também nessa coisa do belo, da beleza, né? Que a gente também, hoje em dia, procura a música como algo a preencher os nossos vazios, os nossos momentos de solidão, e por isso procuramos uma música que seja simplesmente bela. Ele usa aqui o termo belo, mas o belo aqui, nessa tradução, imagino que ele está falando do simplesmente bonito, né? E uhum, não belo do ponto de vista transcendental. Isso é uma coisa importante de ser clarificada. Oh, é uma distinção fundamental. Fundamental, né? Porque uma coisa bela, ela pode não ser necessariamente agradável. Uhum. Agora, também é importante clarificar que algo desagradável não é necessariamente belo, né? Tipo assim, não que eu queira dizer assim que a música atonal ou dodecafônica, ela é obrigatoriamente algo desprezível. Não é, também não vamos a esses excessos, entende? Uhum. É muito importante a gente ter esses critérios e uma cabeça aberta, né, no sentido de procurar a beleza do ponto de vista profundo e transcendente, não simplesmente rotular de uma forma muito simplória, né? Então essa busca pelo agradável, ela não está necessariamente ligada a uma experiência musical, artística, onde seja impactante, como por exemplo era, imagina, a terceira sinfonia de Beethoven, onde ele colocava segundas menores nas trompas e aquilo chocava absurdamente, né? Até nós, hoje em dia, quando a gente escuta isso, a gente está querendo ouvir terças, né? Acordes justos, acordes agradáveis, e quando vem aquelas segundas, naquele momento determinado, é uma coisa que é altamente impactante. A música barroca é cheia desses momentos, uhum, que são chocantes, uhum, mas eles não são, vamos dizer assim, agressivos do ponto de vista de agredir interiormente. Uhum. Algo que de certa forma, eu também vejo que ocorreu no século XX, nos nossos tempos, é uma necessidade deliberada de formas, expressões de arte que procuram justamente isso. Provocar uma sensação desagradável de forma deliberada, como se isso fosse uma experiência artística. Uhum. E é isso, claro que a gente pode entrar numa questão muito pessoal, né? Cada um pode ter claro, a sua opinião com relação a isso, mas eu acho difícil de relacionar isso a uma experiência de fruição artística, sabe? Uhum. Agora, quando ela é colocada dentro do seu contexto, né? Uma dissonância, uma experiência de impacto emocional dentro de um contexto maior, super, sabe? Aí como não, a gente volta talvez àquele ponto de que as coisas parece que não tem mais critério, né? Uhum. Não, eu recentemente, justamente, eu tive essa experiência tocando uma obra de Caio Facó, As Veias Abertas da América Latina, que começa de forma totalmente violenta, cheia de dissonâncias, cheia de agressividade, porque retrata realmente as lutas dos povos latino-americanos, e termina com um coral super tonal e super espiritual, religioso, maravilhoso. Claro. E o efeito desse coral final, tonal, sem a primeira parte dissonante, não seria o mesmo. Sim. Ou seja, o efeito de nirvana, de catarse,
de catarse nesse final e de esperança para o futuro nesse final, depois de toda aquela primeira parte, é completamente diferente. Mas isso é, como você fala, é algo deliberado dentro de uma estrutura pensada e contando uma história. Então faz sentido, tudo faz sentido. E acaba se explicando sozinha, não? Ou claro, a necessidade daquilo. Tem um propósito aqui, aquela dissonância, sim, tudo aquilo tem um propósito, não é assim para dizer que ele inventou algo diferente, né? Porque tem um pouco de vaidade às vezes nos compositores. Tem muito, eu inventei algo que ninguém pensou antes, né? Como se aquilo tivesse valor sobre, né? Exatamente. Olha, tem muitas composições contemporâneas, me desculpem os compositores ultramodernistas e ultra-experimentais, mas tem muitas composições contemporâneas que são parecem quase mais escritas para ler a partitura, sim, do que para ser tocadas. Porque você lê uma partitura e parece uma daquelas, como se diz, daquelas gravuras feitas com milhões de marcações que você nunca conseguirá nem fazer num concerto ao vivo, porque são mais feitos pela autoexaltação da própria técnica, da técnica, para mostrar que tem uma enorme, claro, capacidade técnica, do que para um resultado sonoro. Muita teoria e pouca substância. Sim. Exatamente. E no final, né, ele tenta encontrar uma solução para isso, né? E até nos parágrafos, nos capítulos seguintes, ele tenta encontrar uma solução para isso. Ele fala num processo educacional, né? A gente poderia rever a nossa educação, do ponto de vista, não só a educação musical, mas eu até diria, arrisco a opinião nesse sentido, que eu acredito que a nossa educação, ela tem que ser primeiramente moral, né? Porque isso? Eu até conheço um outro autor que ele fala na educação da nossa intuição como uma forma de educar as nossas emoções, né? Porque a gente às vezes acha que a intuição é algo que nós não conhecemos muito bem. E de fato não conhecemos nossa faculdade intuicional, né, que é por onde recebemos a fruição artística de fato. E exatamente. Só que a gente tem a ideia de que a intuição é algo completamente incontrolável, totalmente aleatório, sim. Só que é justamente através da arte que nós podemos educar a nossa intuição e podemos educar as nossas emoções, ou seja, educando as nossas emoções, a gente pode dominar melhor a nós mesmos, né, como seres humanos vamos dizer assim, mais evoluídos, né, seres humanos menos propensos, por exemplo, a ter um ataque de histeria aí na rua com uma questão boba qualquer, né, como hoje em dia. Eu vejo que as pessoas têm muito pouca capacidade de lidar com as próprias emoções, né? Isso é algo que a arte pode te proporcionar, né? Mas porque nos últimos tempos, estou falando de um período razoavelmente longo, todas as outras faculdades do ser humano foram consideradas e submetidas ao domínio da razão. A razão foi colocada num pedestal ponto máximo, única controladora de qualquer outra faculdade do ser humano. Enquanto eu acho que razão e sentimento, ou intuição, ou podemos chamar de várias formas essa faculdade do ser humano, não deveriam estar uma abaixo da outra, mas proceder paralelamente e ser considerados tão importante quanto. Sim, elas se complementam, né? Só respondendo a pergunta, o autor se chama Jinarajadasa, ele é um indiano,
O livro se chama A Arte e as Emoções. O autor se chama Jee Narajabasa com J e ele é indiano. Ele fala sobre a educação da intuição e das emoções, né? E depois ela gera, naturalmente nós vamos acabar, como falamos antes, por esse processo reflexivo, né? De solidificar com a nossa razão aquilo que a emoção captou, né? É tão importante para a construção das nossas estruturas psíquicas, né, morais e emocionais. Uhum. Né? Então, assim, o autor tenta encontrar uma saída para esse problema, né, através da nossa educação. Eu acho que ele está totalmente certo. Sim. Talvez nós não tenhamos ainda uma fórmula perfeita de como... um formato, né, de como, digamos assim, instituir isso, né? Mas eu acredito que a educação certamente é uma saída claro, fundamental para isso. O, né? o grande problema é que as últimas gerações foram progressivamente desacostumadas a educar as emoções. Só se Sim. pensou em educar a razão e o intelecto. Então, recuperar o tempo perdido é difícil. Voltar a Sim. criar uma estrutura educativa que possa educar também as emoções é complexo, mas é fundamental para voltar a ter um senso como civilização, sabe? Eu estou muito triste e quase resignado de alguma forma, em ver todas as grandes civilizações antigas que, quando construíam a cidade, as primeiras coisas que se construíam na cidade eram templos, teatros. Essas eram das primeiras coisas. E hoje em dia, ver como são tratados os teatros, ou até os templos, porque, embora eu não seja religioso, eu dou grande importância às religiões, aquelas sérias, aquelas realmente que têm história, raízes, tradições importantes. Mas hoje tudo isso não passa de folclore. Eles acham que a música seja puro entretenimento, e por isso é fácil cortar, porque o entretenimento nunca será prioritário. Sim. Eu também fico muito triste, te confesso, né, com tudo isso. Eu, diante desse processo todo, eu procuro acreditar que olhar para a história da humanidade numa visão mais longa, né, a longo prazo, e enxergar que tudo ocorre de forma cíclica, né, que existem ciclos de queda civilizatória, mas também existem ciclos de ascendência. E quem sabe um dia voltaremos a ascender, né, a crescer, a ressurgir, e eu também acredito na ideia de que as palavras comovem, mas o exemplo arrasta, né? Eu me lembro de quem é essa frase, e acho que cabe a nós, já que nós não somos pessoas tão influentes assim no mundo da política, etc., mas somos músicos, né, sinceros, humildes, e fazemos da melhor forma possível o nosso trabalho, e claro. Então, eu diria, através do nosso exemplo, né, possamos arrastar mais pessoas a sentir de fato com profundidade a música como nós sentimos, né? Quem sabe é o que possamos aportar nesse momento, né? Quem sabe depois de um momento difícil como esse. Sim, justamente. Que esse possa ser um momento de virada de direção. Sim, não tenho dúvida. Não tenho dúvida. Eu acho que estamos aí nos últimos minutos, né? Já deve estar acabando. Sim. Se quiser dar as últimas palavras, da minha parte fica o nosso agradecimento à tua aceitação, né, de fazer essa live. Não, eu que agradeço e obrigado por todos que nos acompanharam. Aguardem a volta do Esfera Mundi. Estaremos ainda mais com garra e com vontade de fazer grande música para vocês. É isso.